Fala aí, pessoal, beleza? Bem-vindo a mais um vídeo, guys. Tô hoje mais um dia aqui com vocês. Mano, faz tempo que eu não gravo um vídeo aqui com webcam, manos, porque... Mano, seguinte, pra quem sabe, eu tava aí meio que focado no Mira uns tempos aí pra trás, beleza? O que é o Mira? Mano, pra quem não sabe, Mira, esse joguinho aqui, ele é um jogo NFT, beleza? Que saiu aí, você joga e você podia minerar, vender a criptomoeda e ganhar dinheiro pra isso, beleza? E não era pouco dinheiro, tá? Só que eu não entrei no jogo pra ganhar dinheiro, beleza? Deixando claro pra vocês. E acontece o seguinte, mano, chamei muita gente pra vir comigo jogar Mira. Chamei brincando ali uns 15 amigos, desses 15 aí, mais de 10 ficaram jogando, beleza? Eu tô jogando até hoje, muita gente ganhou bastante dinheiro. Lá no Discord, já avisei o pessoal. Cara, teve semana passada pra retrasada que o Draco chegou a 9 dólares. Tinha gente fazendo aí R$1.000 por dia. Eu fui um desses caras, eu consegui fazer bastante dinheiro ali em 4, 5 dias, eu fiz mais de R$3.000, beleza? E, mano, é o seguinte, eu faz mais ou menos uma semana eu parei de jogar, beleza? Minha conta tá parada lá, eu, tipo, logava de vez em quando, e atualmente minha conta não tá mais comigo, eu doei minha conta, beleza, pro amigo meu, por quê? Seguinte, mano, como Mira, esse gênero NFT, cara, é uma coisa nova, é um sistema novo, é o primeiro MMO NFT que teve aí, cara... Aconteceu algumas coisas bem chatas, beleza? Bem chatas. E não é culpa do jogo. O jogo realmente falta um pouco de preparo da empresa, mas dá pra entender porque é o primeiro jogo desse gênero NFT, até onde eu sei. E fica, acho que, de aprendizado, mano, o seguinte, cara. Lá funciona da seguinte forma, manos. O jogo parou de dar dinheiro? Não parou de dar dinheiro, continua dando dinheiro, beleza? Tanto que o Draco, nesse momento, tá 3 dólares. Eu com a minha conta, que é uma das top contas do servidor, eu tenho duas contas muito fortes, beleza? Já deixando claro pra vocês, dá pra você ficar forte de graça, mas eu gastei bastante dinheiro nesse jogo. Eu gastei, juntando minhas duas contas, quase R$7.000, beleza? Tanto que eu fiquei com a minha conta principal, top 1, em um server lá no SA21, durante muito tempo. Eu só não continuei top 1 depois porque eu não quis, beleza? Eu simplesmente falei, não vou gastar mais dinheiro nesse jogo, não vou jogar mais, porque... é muita sujeira, beleza? E eu vou explicar pra vocês por que é sujeira, por que eu parei de jogar Mira. Eu não tô falando esse vídeo pra vocês parar de jogar, beleza? Se você quer continuar jogando, mano, joga, o jogo é massa. O jogo é muito legal, dá dinheiro, só que é o seguinte, cara. O que eu quero deixar claro pra vocês é pra não acontecer com vocês o que aconteceu comigo com muita gente aí, cara, beleza? O Draco hoje tá 2,70, cara, com a minha conta, que é uma das contas mais fortes, consigo pegar qualquer pedra que eu quiser no servidor, amarela, azul, vermelha. Eu consigo farmar brincando 10 Dracos por dia, beleza? Em uma conta. Então, tipo assim, dá pra eu fazer 30 dólares ali por dia fácil com a minha conta. Então, se eu quisesse continuar jogando, no mínimo eu ia estar ganhando uns 30 dólares por dia ali, beleza? Ainda ficando forte. E daqui uns tempos vender minha conta, que em dezembro vai vir a questão da venda de contas, venda de NFTs aqui do Mira, né? Só que, mano, é o seguinte, cara. Eu decidi parar de jogar, eu dei minha conta aí pro amigo meu, Mike. Ele tá jogando, ele vai upar, eu dei a conta pra ele, eu coloquei lá um gold pra ele trocar de nick, pra ele jogar na conta, e tipo assim, cara, em dezembro lá, se ele não for querer, a gente vende a conta, divide meia meio, entendeu? Porque eu gastei uma graninha nela. Boa parte do que eu gastei, metade ele eu recuperei, com farma no Draco, outra metade, tá ligado? Perdeu, não tô nem aí pra dinheiro. Seguinte, manos, aconteceu o que, cara? No Mira existe sistema de guildas, beleza? Como funciona? Uma guilda, ela tem um território pra dominar. Quando você domina um território, beleza? Eu deixei mais ou menos... quando você domina um território, você ganha aqui por dia 24 milhões de Dark Shield, beleza? A guilda ganha 24 milhões de Dark Shield por dia, beleza? E o território dura 7 dias. Ou seja, em 7 dias, você vai ganhar ali 24 vezes 7. A guilda vai ganhar 168 milhões de Dark Shield total de um domínio de território. Aí você me pergunta, quantos que dá 168 milhões de Dark Shields? Dá 1.680 Dracos, beleza? 1.680 Dracos, tá? E, manos, e você pensa, mas isso daí é quanto? Isso é pouquinho? É o quê? R$1.000? Não, cara. Com o preço atual de 3 dólares da Dark Shield, beleza? A gente vai fazer 3 dólares vezes 1.680, dá 5 mil dólares com o preço atual da Draco, beleza? O que vai dar aqui... em reais aqui, vai dar mais ou menos aqui R$30.000 quase. E, manos, o Draco, semana retrasada, uma semana atrás, estava 9 dólares. Isso estava dando, cara, exatamente 15 mil dólares, beleza? O que estava dando ali, cara, R$80.000 praticamente ali, beleza? Tirando as taxas, uns R$60.000 limpo ali, velho. Só de Dark Steel, cara.
Mano, é muita grana para quem domina o território. Aí você pergunta, um clã tem quantas pessoas? 50 players normalmente tem toda a guilda ali top. Então o certo seria dividir esse dinheiro entre os players, certo? Essas lá, correto? Todas as guildas idôneas, tá ligado? As guildas honestas estão fazendo isso. Mas acontece que tem guilda que tá roubando. Eu não ia fazer vídeo sobre isso daqui, cara. Sinceramente, eu já parei de jogar, eu ia deixar de lado. Mas, cara, como tentaram me atacar, tacar minha imagem com isso daí, não conseguiram, porque foi comprovado os ladrões. Só que, tipo assim, eu vi o Salles, que é um cara que eu respeito, acho massa pra caralho o conteúdo desse cara, no Mira, sofrendo com o negócio, igualzinho, cara, aconteceu comigo semana passada, a mesma coisa que aconteceu comigo, eu vi o cara fazendo um vídeo, eu falei, mano, vou fazer um vídeo que é melhor que. Como eu caí no golpe, tem outras pessoas caindo, eu não quero que ninguém mais caia, beleza? Eu acho que esse vídeo aqui ajudando vocês a ninguém mais cair no golpe desses salafrários que tem no Mira aí. Pessoal, acontece o quê, velho? Acontece que na guilda tem o líder e os anciões. Os anciões são como se fossem os co-leaders da guilda, que eles têm permissão para mexer nas finanças, que é tirar Dark Shield, tirar Gold, vender. Beleza? Ah, e lembrando, esses 168 milhões de Dark Shields aqui, você pode vender ele por Gold, beleza? Mais ou menos a cada 200 mil Dark Shield eram 200 de Gold, beleza? Atualmente que tá mais caro, é até mais, vai até 600 de Gold, mais 200 de Gold, certo? No clã que a gente tava, que foi o clã que fez o que ocorreu o roubo, que foi a Gênesis, beleza? Gênesis. Nesse vídeo eu não vou falar nome de player, beleza? Eu tampei o nome dos players, tampei o nome de todo mundo. Eu vou mostrar um vídeo pra vocês de um clã amigo, beleza? Um dos clãs que foi totalmente contra o que eles fizeram, me explicando pra vocês como funciona, beleza? Eu também tampei o nome dele, mas é um clã muito, tipo assim, honesto que tem no servidor, beleza? Cara, o dia que aconteceu isso, eu entrei, eu e mais o pessoal que começou a chegar print, choveu o print no meu privado e tal. Eu entrei em contato com os clãs, expliquei o que aconteceu, o pessoal entrou em contato, juntou todas as guildas do servidor ali que tava, tipo assim, que tava vendo o que tava acontecendo, ficou com raiva desses caras e derrubou os caras, tanto que a guilda deles não existe mais hoje. Mas os caras roubou, já saiu, já pegaram, colocaram dinheiro em personagem, ficaram forte e estão aí no servidor jogando em outras guildas ainda para fazer a mesma coisa, beleza? Já aviso vocês, tipo assim, chegou em mim já essa semana um pessoal aí de outros servidores que aconteceu a mesma coisa, beleza? De guildas roubarem pessoas, uma, duas, cinco pessoas roubarem todo o draco, todo o dinheiro, deixar os players aí para trás. Esse pessoal juntou, fizeram um formulário gigantesco lá. Eu passei tudo que eu tinha, que me passaram de print, nome, nick, provas. Eles juntaram e eles falaram que vão passar tudo com um supporter brasileiro que tem Domira, que eles estavam conversando com o supporter para essas contas de quem roubou serem encerradas, beleza? Porque tá contra. Ah, tem ali no jogo as leis, as regras do jogo, e isso daí totalmente contra, tá ligado? O cara tá enganando, usufruindo de outras pessoas para ter o lucro próprio, entendeu? Então, tipo, é errado. Espero que essas contas desse pessoal aí que roubou seja encerrada, seja banida, e eles não possam jogar mais o jogo, tá? Então, manos, vamos dizer ali, ó, 200 mil de gold a cada 200 gold a cada 200 mil Dark Shield, certo, guys? E 1 milhão, 668 milhões é o total, mas tem taxa, certo? Como funciona? Você vende ali o Gold, você vai ter a taxa ali de 30% para enviar para um player, beleza? Se você for enviar para um player. Então não tem como o clã, tipo assim, o clã pode até vender. Se o clã vender ali 168 milhões de Dark Shield, vamos pegar o total, vender o total, 168 milhões de Dark Shield, beleza? E vamos dividir esses 168 milhões por 200 mil Dark Shield, beleza? Vai dar 840 vezes de 200 Gold, beleza? Cada venda aqui vai 200 gold, que vai dar 168 mil gold total, beleza? Mas não é assim que foi feita a decisão, tá? Aí acontece o quê? O que o clã decidiu? Eu, quando eu entrei nessa guilda, eu vim do outro servidor, me chamaram pra guilda, eu entrei, e o pessoal lá deixaram um guri de 15 anos tomando conta das finanças da guilda, o líder era bem ausente. E o cara, praticamente, tudo que o cara queria fazer de ponto, o cara me perguntava. O cara chegou em mim, ah, eu tenho aqui 20 milhões de Dark Shield. Ele falou pra mim, 20 milhões de Dark Shield. Aí eu quero pegar e dar Dark Shield pra cada pessoa. Dá quanto? Se eu fiz a conta lá. Cara, se você der 5 Draco pra cada player, beleza? 5 Draco pra cada player, vai dar ali 5 vezes. Vai dar 500 mil, né? 500 mil que dá 5 Draco vezes. Pera aí, 5 mil. 500 mil. Vezes. Ali 42 players que participaram da guerra ia dar 21 milhões de Dark Shield, mais ou menos, beleza? 21 milhões de Dark Shield. Então, cara, ia ficar ali, vamos dizer que mais ou menos 20 milhões menos 168 ali, ia ficar para os players, beleza?
Caraca, calma aí, 168 milhões. Eu tô meio ruim de conta, pessoal, acordei agora. Menos 20 milhões. Ainda ia sobrar ali. Cara, 168 menos 20. Vamos tirar o zero. 148 milhões ia sobrar ainda de Dark Shield, certo? Aí você fala, aí isso daqui ia ser para enviar os Dracos para os players. Como que faz para enviar o Draco para os players? Você precisa vender, beleza? Você vende o gold ali para um outro player, pega esse gold, compra Dark Shield de volta ali com você, o ouro volta para você. Você compra Dark Shield de volta e envia para o player via Hermits. Nisso daí tem uma taxa de 30% que você perde gold. Mas mano, vocês podem fazer todas as contas aí com os dados que eu vou passar para vocês. Mesmo com essa taxa tudo, no máximo que você vai pagar ali vai ser mais 20 milhões de taxa de Dark Shield, que vai dar mais ou menos ali 200 Dracos, beleza? Então, cara, 20 milhões de Dark Shield que você vai pagar total ali, que vai dar de taxa. Então, tipo assim, vamos colocar aqui que sobrou 128 milhões de Dark Shield, correto? Aí, às vezes, você perde uma quantia vendendo ali um pouquinho. Então, vamos colocar ali vamos colocar 110 milhões que sobrou aqui de Dark Shield. Isso daqui foi o que eles enviaram para cada player que lutou na guerra, que foi 5 Draco, então 110 milhões. No final, tinha 30 mil de gold no caixa da guilda. Beleza? 30 mil de gold no caixa da guilda. E esse gold tinha sido combinado, como não ia dar para dividir para todo mundo, porque se fosse dividir 30 mil de gold para 42 player, ia dar 714 de gold para cada um, menos 30%, que ia dar 400 gold para cada um. Então eles falaram que ia dar um pouco de draco, pedra lá, que era mesmo valor 500 mil, e gold. Chegou no dia de entregar, não tinha entregado os Dracos para os players. Cheguei no dia em caos, tinha dois os anciões discutindo. A Draco tinha acabado de subir de 60 centavos para US$ 1,50, que eles não iam enviar o Draco naquele dia, porque o Draco estava alto. Eles iam fazer o quê? Eles iam segurar o Draco, vender em alta, e depois, quando abaixasse para 20 centavos, eles enviavam para os players, porque ia fazer o cofre da guilda. Eu achei totalmente errado, discutir com eles. E fiquei enchendo o saco, falei, vai ter motivo, os players vai quitar do clã, até os caras enviar, foram lá e enviaram. Pelo menos foi o que me disseram. Depois disso eu descobri, teve vários players que não receberam, beleza? Não receberam essa Dark Shield, não receberam essa Draco. Exemplo, isso daqui, ó. A Yurinha, beleza, que é um membro do clã lá. Ela não recebeu essa Draco, ela me mandou mensagem, beleza? Tô divulgando o nome dela só porque como que eu posso dizer, é o nome do jogo, tá ligado? Não é o nome real dela, então não tem problema, beleza? Ela não recebeu esse daí. Teve vários outros players que não recebeu. Eu peguei ela de exemplo, que era a print que eu tinha aqui, beleza? No mais fácil, tinha um monte de outras prints, cara. E, mano, isso daqui. Daí eu peguei o quê? Discuti por causa disso. Teve uma outra discussão lá por causa de baú também, porque os caras não estavam sabendo organizar o clã. Eu falei, mano, muita dor de cabeça à toa, não vou ficar nessa guilda aqui. Eu já vi que os caras estavam querendo fazer sacanagem, o que que tem? Logo depois que eu quitei, começou a chegar print pra mim. Os caras começou a pegar todo o gold que tinha, dividiu entre 1, 2, 3, 4 players, todo o gold que tinha na guilda. Aí começou o player me falar que não recebeu Dark Shield, beleza? Isso daqui é o que eles recebiam cada dia, 25 milhões, até mais que 24 milhões. Então, mano, aí você pensa o seguinte: os caras pegou, dividiu o gold pra 4 pessoas, um monte de player não recebeu Dark Shield. Nessa conta aqui, faltou mais de 90 milhões de Dark Shield, sumiram. Foram 900 Draco, que um dia depois estava 3 dólares, que dava ali, cara, a 3 dólares, beleza? 900x3 dava 2.700 dólares, o que dava ali 15 mil reais que sumiu, que nem água. Nisso todos os players começaram a desconfiar e eles fizeram o quê? Começaram a falar que eu roubei a guilda, sendo que eu não estava mais na guilda, eu não tinha permissão. Para quem joga aí, tá ligado? Só líder e o líder de finanças, o ancião de finanças, tem permissão para mexer no cofre da guilda. E eu não era nem ancião da guilda, beleza? Não era nada. E nisso daí, depois, tudo foi, a gente foi pegando, o pessoal foi me mandando, foi juntando prova. E a gente viu, descobriu quem roubou, beleza? Não vou falar aqui, quem aí, o pessoal que tá ligado sabe. Tem uma sala no meu Discord, beleza, pessoal? Vai ter todas as provas aqui para quem quiser. Não vou divulgar no vídeo, mas vai ter uma sala aqui com todas as provas. Já pedi pro pessoal, vai começar a postar tudo aqui. Igual quem, pra quem me acompanha, tá ligado? No meu trabalho, tudo que eu faço tem comprovação, cara. Eu tenho sala, comprovação de entrega, brinde, Pix, cara. Tudo que eu faço tem comprovação, cara. Tá ligado? Eu não mexo com pouco dinheiro com brinde, cara. Pra quem me acompanha, tá ligado, velho? Eu já tenho mais de quase 15 mil trades na Steam. O que soma aqui, ó. Vou dar um F5 aqui pra vocês verem. O que soma só de movimentação na minha Steam aqui do último ano e pouco, cara. Mais de 150 mil reais. Então eu não mexo com pouco dinheiro, tá ligado? Com pouco brinde. E eu não aceito. Se for um real roubado, imagina
Mas, cara, imagina 15 mil reais sumindo que era pra ser dividido entre os players, cara. Então, é o seguinte, manos. Resumindo, cara, sumiu toda a Dark Shield, beleza? Os caras que jogaram a culpa em cima de mim, mas depois explodiu, tanto que o clã da Genesis sumiu. Vários players deles trocaram de nick, sumiram do servidor, beleza? Até aí tudo bem. É, os players ficaram sem draft, ficaram, muita gente foi prejudicada. Eu não recebi nada, me ofereceram gold, não quis receber nada, tá ligado? Meti o foda-se, não tô nem aí, cara, que se eu participei da guerra, se eu lutei, matei mais de 200 na guerra, tem vídeo no canal. E tipo assim, mano, não vou receber coisa que os outros não tá aqui. Se teve gente, amigo meu que jogou, teve outras pessoas que não recebeu nada e merecia receber, por que que eu vou receber, tá ligado? Esse cara roubou, roubou, já foi comprovado. E, mano, aí nisso daí, eu fui falando com outras pessoas, o pessoal me falou, tipo aqui o Pre-Shed, que é o nick dele no jogo, pra gente você fazia parte dessa sujeira. A gente não aceitou a aliança depois da guerra porque escutou o papo sobre essa filha da putagem. Porque é o seguinte, mano, os caras, além de ter roubado, eles começaram a inventar histórias sobre várias outras guildas, várias outras pessoas, para tentar limpar seu nome. E aconteceu o que no final, pessoal? Vários deles saíram do servidor, beleza? Eles saíram do servidor, foram pro servidor SA41. Outros ficaram no servidor, outros trocaram de nick, beleza? É, esse daqui é uma conversa com um dos pessoal, dos caras que era ancião. Ele confirmando que ele viu que o pessoal tava roubando, tá ligado? Que roubaram os 10k de gold, beleza? Hora nenhuma eles quiseram confirmar que os Dracos sumiu, sendo que todo mundo que tava envolvido ali, que tava na guilda, que era membro, viu que sumiu as Dark Shield. E toda vez que, quando o pessoal começou a bater de frente, eles saíram banindo todo mundo do Discord. E é isso. E, mano, tem várias outras prints, várias provas. Eu vou assistir um vídeo com vocês aqui agora. Beleza, esse daqui é o um membro. Ele chegou no. Ele, igual várias outras pessoas, chegou no meu privado o dia que eu saí do campo. Perguntou: por que que você saiu? Eu falei: mano, seguinte. Aconteceu isso, cara. Eu acho que os caras tá fazendo besteira. Aí os caras começaram a enviar print mostrando que os caras tirou gold, que tava banindo gente do Discord, que o pessoal que tava perguntando. E eu falei: bem, agora tá comprovado, os caras roubou. Aí começou a chegar print, histórico de Vermix, um monte de coisa começou a chegar ali, beleza? Aí, igual esse mano aqui, eu expliquei, pedi pra ele falar com. Ele pediu pra falar com um líder de uma outra guilda, que é a Incor, que é uma guilda bastante honesta, idônea. Você entra no servidor deles, a primeira sala que tem lá é comprovante de pagamentos que eles enviam pros membros da guilda. E esse pessoal da Incor, eles se disporam a pegar e explicar pra esse cara como que funciona, beleza? Eu tampei ali o pessoal, a foto do cara ali, pra não ter problema, certo? De direitos autorais. Tampei uma parte do vídeo ali que mostra o nome dele, mas o pessoal da Incor se dispôs a mostrar pra ele, pra gente mandar pro resto do pessoal como que funcionava, porque muita gente achava que você só ganhava 20 milhões de Dark Shield total, sendo que era 25 milhões por dia. Eles mentiram até isso pros players. E tipo assim, esse clã da Low aqui era o clã 2 da Genesis, que era um clã vinculado, atualmente não é nada, tá ligado? É um clã solo, mas na época era vinculado, era dono da Genesis, era Genesis, era dono dele também, beleza? Vou mostrar o vídeo aqui pra vocês, vou assistir com vocês. Vou até tirar minha webcam aqui pra mostrar pra vocês, beleza? Pessoal, um aviso rápido aqui, velho. Eu ia colocar esse vídeo aqui todo borrado, porque eu não tinha autorização aqui do de quem gravou o vídeo, Amargo, né, cara? Um dos líderes da Encore, mas ele me deu autorização aqui quando eu tava editando o vídeo, então muito obrigado, Amargo e Encore aí. Um clã bastante honesto. E eu vou estar colocando o vídeo aí pra vocês, sem corte, sem nada, beleza? Pra vocês verem a explicação. Ele só corrigiu ali que é 30% de taxa quando você envia o gold pro player e é 15% de taxa que você ganha do território, cada batida de mineração que tem lá, o player lá, o pessoal ganha. Cada vez tá ganhando mais, hoje em dia, se eu não me engano, o Vale da Serpente tá ganhando uns 27 milhões por dia ali, beleza? Então bora lá ver o vídeo. Uhum. 24 mil por dia. Milhões. 24 mil por dia. 24 milhões por dia. Nesse território. O deles produz mais. 3 deles, né? E Tava bem mais discrepante de produção. Então, vai lá na loja lá, aquela do ouro, do Dark Steel, né? Aquele que tu bota pra vender com ouro. Sim, é aquele mercado lá. Isso. Pode botar um, né? Preço unitário, um gold. Uhum. É. Beleza. Como diz o outro, tá aprovado, né? Tá aprovado. Eu tava filmando aqui. Tem mais um.
Tá, e esse 79M é 30% de imposto, né? Por isso que dá o 20 e poucos, né? É isso, né? Isso. No caso, estava até mais discrepante semana passada, porque isso aí, conforme o jogo vai avançando, mais pessoas vão farmar no Vale da Serpente, que aumenta a produção diária. Semana passada, não. Até ontem, né? Tava muito discrepante, sendo que o Vale Oculto tava dando 10 m a mais de produção diária. Eu lembro que tava dando o quê? 3 milhões a mais por dia para eles. 3, 4 milhões a mais por dia para eles, entendeu? Ou seja, no total eles ficaram com uns 20 milhões de Dakshu a mais que a gente. A recompensa da Gênesis, para quem tava na Gênesis, tinha que ser muito mais alta. Além de que a pedra amarela, loja, ela é muito mais barata. Não dá para mostrar porque não tem. A pedra amarela, ela é muito mais barata de registrar. Ela é 2.300 de Dark Shield para registrar e é usada 15 ou 16 para fazer ela. Entendeu? Pedra roxa é 4.500 e é usada 23. Então, pessoal, como eu falei para vocês, manos, o vídeo mais ou menos aí explicando, beleza? Cortei empurrei algumas partes ali para não mostrar a identidade do pessoal. O pessoal foi um pessoal muito gente boa que ajudou a desmascarar esse pessoal que tava roubando aí, beleza? Não adiantou muita coisa porque, sinceramente, assim, pessoal, teve algumas guildas que pegaram esses caras que roubaram o gold, beleza? E simplesmente abraçaram os caras dentro da própria guilda, sendo que tinha sido conversado para ninguém aceitar eles. E tipo assim, porque os caras ficou forte, roubaram, ficou forte, a conta forte, investiu na conta e simplesmente os caras meteu foda-se eles ter roubado, ter enganado um monte de gente e pegou os caras achando que um player ganha a guerra, entendeu? Sendo que esse jogo aqui um player não ganha uma guerra, muito menos um clã apenas. Tanto que atualmente aí tem alianças de 8, 9 clãs para conseguir dominar um território. E mano, a única coisa que eu tô aqui para dizer, o meu objetivo nesse vídeo para você é dizer o seguinte, mano, vocês querem continuar jogando mira? Vai jogar mira, mano? Cuidado na guilda que você entra, pesquisa sobre essa guilda, beleza? Olha bem sobre essa guilda que você vai entrar. Fica ciente aqui do sistema, como funciona. Não deixe te enganar, não deixe os caras falar pra você que tá ganhando 20 milhões de Dakshu por semana, porque é por dia, beleza? E só tende a aumentar cada vez mais, tá? Quanto mais gente minerando, mais Dakshu ganha. É 15% do farm total de todo o bichão, de todo o Vale da Serpente que a guilda que tá dominando ganha. E cara, não é todas as guildas honestas, sim, mas tá tendo muitas guildas honestas, beleza? Eu já ouvi relato em vários servidores, tá acontecendo a mesma coisa. Tanto que o Salles aí, que é um cara famoso pra caramba dentro do Mira e dentro da comunidade, fez um vídeo que usaram o próprio nome da guilda dele para fazer esses roubos, entendeu? E cara, é triste, eu não pretendo mais jogar Mira, dei minha conta, beleza? Minha conta, se eu não me engano, tá com o nick de Almighty agora, beleza? Eu dei pro Mike, que é amigo meu. Ele vai jogar, vai ficar upando ela, vai chegar em 100 mil de força lá e se pá, a gente vai vender ela, beleza? Depois ele pega o dinheiro upa dele. E, manos, é isso. Eu chamei pra jogar mira, peço desculpa por abandonar vocês, mas eu não consigo ficar numa comunidade que tem uma minoria, mas que tem uma minoria que apoia ladrão, beleza? Eu não consigo ficar nessa comunidade. Prefiro voltar a jogar CS, vou jogar New World, vou jogar outras coisas. Esse jogo não tá fazendo bem pra minha cabeça, cara. Entendeu? Você ter que, cara, muitas vezes trocar, ficar trocando, ficar tendo que trocar palavras com o cara que roubou e o cara acha que tem, tipo assim, direito de falar com você, beleza? O cara acha que tem direito. Tanto que eu vou mostrar umas prints aqui pra vocês agora. Pessoal, esse sprint que eu vou mostrar pra vocês aqui agora é uma baixaria, eu não queria estar mostrando aqui, mas é pra vocês aí ficar ciente, mano. É o seguinte, galera, a última coisa que eu vou pedir pra vocês. Cara, se você tá numa guilda que tá apoiando o ladrão, que tá defendendo o ladrão, cara, como que você vai ter certeza que essa guilda também não vai te roubar, entendeu? Porque na minha opinião é o seguinte, se os caras tá apoiando, defendendo o cara que roubou, o cara ladrão, o cara que tá aí, já foi mais do que comprovado, todo mundo ali, cara, as guildas viu que os caras roubou e tão defendendo o cara porque o cara é forte, forte com dinheiro de roubo. Então, mano, se eu dar a sua opinião, cara, vai pra outra guilda, minha opinião pra você, vai pra outra guilda, vai, cara, procura outras guildas, monta sua guilda, faz qualquer coisa, não fica numa guilda que apoia ladrão, porque, mano, quem defende ladrão, coisa errada tem, beleza? Mesma coisa, né? Se o cara rouba no jogo, o cara vai roubar na vida. Não tem essa, cara. O cara tá roubando no joguinho, cara. Beleza? Eu escutei uma frase uma vez que me falaram que a pessoa, ela é 10 vezes pior na internet do que ela é na vida real. Então, tipo...
Esse daqui é o cara, ele é o dia que o pessoal descobriu no roubo e tal, o pessoal foi cobrar ele no chat do jogo. E ele começou a soltar um monte de xingamento, ofender todo mundo, ofendeu a mim, tá ligado? Eu não ligo, cara. O cara simplesmente ele tem um problema com ele ser gordo, tá ligado? Pra ele ser gordo é uma ofensa, é uma. Como que eu posso dizer? É um crime, tá ligado? É um delito, é um pecado. Aí eu já não posso fazer nada pra ele, entendeu? Se eu não tô preocupado em ser gordo, aí ele tá. Então, tipo, esse daqui eu vou até passar o link pra vocês, beleza? O único que eu vou falar o link aqui no vídeo que é o Nick. Beleza? Esse cara aqui é do SA21. Essas prints já foi repassada pro suporte. Tô esperando o Mira responder pra ver se pelo menos um banzinho de 7 dias ele tomei por questão de cara não ter decência, né, mano? E isso daqui ele tava falando pro amigo nosso aí, o M-Tank. Beleza? O M-Tank. No caso, ele foi um dos caras que recebeu 4 mil de gold. Não sei se ele chegou a receber Dark Shield, essa parte a gente conseguiu ver, mas foi claro, tem todas as comprovações que. E ele defendeu a pessoa que roubou, tá ligado? Foi comprovado que roubou a Dark Shield. E o cara simplesmente só ficou falando besteira no chat, falando merda, falando, ofendendo todo mundo. E depois disso, esse clã aqui, a Rangerinos, beleza? Que era um clã que era. Funcionou da seguinte forma: vários clãs que se juntaram para bater na Gênesis por conta que não aceitaram o clã ladrão, não ia aceitar o pessoal que roubou os membros ali se reerguer, concordaram em não aceitar nenhum dos caras que roubou, nenhum membro ladrão na guilda deles. E os caras, na primeira oportunidade, os caras puxou um, dois, três dos caras que roubou pra mim deles pra ficar mais forte. Pra tentar redominar o servidor e, tá ligado? Então, tipo assim, na minha opinião, essa guilda aqui não tem respeito nenhum, beleza? Quem tiver nessa guilda aqui, sai, porque. Pode ficar se você quiser, mas se eu tivesse, eu sairia. Porque se os caras tá apoiando quem rouba, como que você vai comprovar que os caras não vai roubar você? Entendeu? Então, tipo, tem várias prints, um monte de print, tá ligado? O cara é totalmente. Cara, totalmente sem caráter, o cara é sem caráter, o cara não tem, mano, não tem decência no que fala, não sabe o que fala. E, mano, praticamente isso, o que o meu aviso para vocês. Cuidado na guilda que vocês entram, beleza? Cuidado com a guilda que vocês entram. Se for continuar jogando mira, toma cuidado, tá tendo muito roubo, não é só no SA21, não é só no SA13, é em todo lugar, beleza? E, mano, tem meu Discord ali. Eu não vou estar jogando mesmo, mas tem bastante gente que joga. Tem o pessoal que vai continuar jogando. Pergunta pra eles: sabe algum clã aí honesto pra entrar? Sabe algum clã aí? Beleza. Mano, tem um monte de clã, cara. Vou dar dica de dois clãs aqui que eu coloco minha mão no fogo. Que eu falo que é honesto, que é Empore e a Bagunceira. São dois clãs que eu tenho certeza que são honestos, beleza? Do SA21 ali, que eu já vi o pessoal falando. Os caras não estão jogando por causa de dinheiro. Os caras estão tá jogando pra se divertir, beleza? Tá pagando certinho os membros. E, mano, é isso, cara. Não vamos apoiar ladrão, cara. Não pode apoiar ladrão em. Isso, cara, em lugar nenhum, hipótese alguma, cara. Beleza? E, mano, é isso, cara. Esse é o motivo de eu ter saído do Mira. Eu não vou voltar. Não pretendo voltar. Vou jogar New World. Não ganhar dinheiro, mas é muito. Eu consigo me estressar muito menos, beleza? Mira é muito bom. Mira é muito bom. O jogo é muito bom, muito completo. Eu tenho certeza que ficar aí pra frente vai ganhar muito dinheiro ainda, farmando, minerando, dominando território. Mas, cara, aquilo. Toma cuidado para você não gastar seu tempo, às vezes gastar dinheiro para ficar forte, ajudar uma guilda a dominar o território e você no final sair com a mão na frente ou outra atrás, porque um carinha de 15 anos ali que tá o dono da guilda resolveu roubar você e todo mundo, beleza? E lembrando, pessoal, uma coisa que muitos desses caras aqui eles não pensam, esses caras que roubam, esses caras que tá passando a perna no pessoal, é que NFT, jogo que envolve dinheiro, muitas vezes você não tá jogando com criança. Vou te dar um exemplo, na Gênesis lá, tinha policial. Tinha advogado, tinha um maluco que tá fazendo concurso pra ser juiz. Cara, tem muita gente que pode acabar querendo ir atrás de você porque você tá roubando o joguinho, entendeu? Beleza? Então, cara, tem que tomar cuidado com o que você faz na internet, cara, tá ligado? Tem que tomar cuidado com o que você faz na internet. Às vezes você tá roubando um cara que você não sabe, o cara pode ser chefe da sua mãe, cara. Tá ligado? Então, mano, presta atenção no que você tá fazendo, cara. E, mano, não é pouco dinheiro, guys. Tem gente que roubou, já fiquei sabendo em servidor que o cara roubou já e comprou um carro, cara. Dinheiro, não, tipo assim, dinheiro suficiente pro cara comprar um carro. 30 mil, 50 mil, cadraca, 9 dólares. Então, tipo assim, mano, é muita grana, cara. É muita grana e, infelizmente, essa grana que era pra ser dividida em 50, 100, 200 membros, que é por causa das alianças, tá sendo dividida entre 3, 5 pessoas, beleza? O resto do pessoal que participou da guerra fica de mão abanando. Tanto que uma última pra vocês verem, aí a guerra passada, eu fiquei sabendo que o clã da Bagunceiro, Jocoara e mais 6 guildas, 5 guildas ali,
Eles dominaram o território junto, eles dividiram toda a Dark Shield entre 194 membros certinho. Eu tenho amigos meus que são da guilda deles, eles todo mundo recebeu igualzinho gold todo dia, cara. Então, cara, parabéns pra esse pessoal aí. Os caras não se deixam corromper por causa de dinheiro e você também não tem que deixar você se corromper, beleza? Então é isso, mano. Boa sorte para quem fica no mira aí, velho. Cuidado com esse pessoal aí. Cuidado com quem você deixa entrar na sua guilda. Cuidado com quem você dá permissão na sua guilda. Que às vezes você é dono da guilda. Às vezes você é dono da guilda, você dá permissão pra um cara aí. Ele rouba toda a Dark Shield da sua guilda e a culpa vai pra você, beleza? E às vezes não dá pra confiar em dinheiro, né, mano? Só o cara quando mexe com dinheiro que mostra realmente quem ele é, o caráter dele. E às vezes por causa de migalha, os caras vai lá e trai amigo de 10 anos. Trai quem for, beleza? Então é isso, mano. Boa sorte a todos aí. Esse foi o meu vídeo para esclarecer para vocês aí. Desculpa, ficou grande, ficou meio enrolado, mas deu para entender, né, mano? Cuidado em quem vocês confiam, cuidado na guilda que vocês entram. Não apoiem ladrão de forma alguma. E, mano, você tá no Discord lá, eu sei que várias pessoas já enviaram print por fora. O cara que vai enviar lá para os moderadores, o pessoal que roubou. E quem puder também enviar para ajudar para denunciar essas pessoas, esses ladrões aí, que não tem outra palavra, ladrão, tá ligado? Esse pessoal que engana os outros. Que estão usurpando o pessoal. Quem puder enviar, vai estar no meu Discord lá, todas as prints, todos os comprovantes. Quem puder enviar para denunciar, mano, eu agradeço, beleza? E aquilo, mano, não importa o jogo, CS, Mira, New World, Axie, cara, tem que ter uma comunidade limpa, uma comunidade não tóxica e sem dúvida uma comunidade que não queira enganar os outros, beleza? É nóis então, guys, valeu, falou, fui, até a próxima, vejo vocês aí no outro dia.